dia a todos e a todas. Espero que todos estejam bem e com saúde. Está aberto oficialmente o 8º Congresso do Instituto Brasileiro de Direito Tributário de 2020, o IBDT. Em um novo formato, sem a presença física dos palestrantes, dos membros do IBDT e do público e da audiência. Nós estamos hoje inaugurando um novo normal face à realidade da pandemia que estamos vivendo, mas que em breve irá se dissipar, com certeza. Em primeiro lugar, eu queria agradecer o honroso convite de presidir essa mesa virtual com ilustres professores e notáveis. Para mim é uma grande honra. Bom, o tema do Congresso não poderia ser mais atual para a abertura do 8º Congresso. Hoje nós vamos abordar os pilares 1 e 2 da OCDE e os reflexos desses pilares na economia digital, que se tornou, sem dúvida alguma, extremamente relevante nessa pandemia. Como lidar com uma economia digital, onde cada vez menos a presença física é agregadora de valor? Nós teremos que migrar aos poucos de conceitos tradicionais, de nexos do direito tributário, como estabelecimento permanente, como conceito arm's length, para um novo conceito na economia digital. Então, toda essa matéria será hoje abordada aqui entre os palestrantes. Com a Covid e o trabalho remoto, houve efetivamente um incremento muito grande de plataformas, de novos modelos de negócios, de novos produtos de comunicação. Então, hoje nós vamos abordar os impactos dos pilares da OCDE em todos esses modelos de negócios, toda uma análise sob a perspectiva brasileira e também regras de preços de transferência nessa conjuntura. E, por fim, abordaremos hoje medidas de estímulo para países em desenvolvimento, especialmente como vamos conciliar a busca de novas receitas, tentando buscar um nível de arrecadação em um período tão forte de crise como a que estamos vivendo. Bom, eu gostaria de apresentar os nossos palestrantes da nossa mesa virtual, e assim podemos dar início aos nossos debates. Em primeiro lugar, o Daniel Prats, que vai ser moderador, me ajudou na organização do painel, ele é mestrando em Direito Tributário Internacional e Desenvolvimento do IBDT. Depois, também gostaria de apresentar Flávio Antônio Gonçalves Martins Araújo, auditor fiscal da Receita Federal do Brasil, chefe da Assessoria de Relações Internacionais da Receita Federal e representante no Brasil do Steering Group of the Inclusive Framework, da OCDE. Também o professor Thomas Balco, consultor sênior da OCDE. It's a pleasure to have you here. Professora Belema Ugo-Foribo, diretora do IBFB, also a pleasure. Professor Yariv Brauner, da Universidade da Flórida, dos Estados Unidos, so here with us. E, por fim, o professor Eduardo Chueri, titular do Direito Tributário da Faculdade de Direito da USP, chefe também do Departamento de Direito Econômico, Financeiro e Tributário da Universidade do Largo São Francisco, e também hoje com outro chapéu, como vice-presidente e pró-reitor de pós-graduação do IBDT. Bom, com uma mesa dessa seleta, vamos dar início aos nossos debates sobre o tema, e para isso eu chamaria, por favor, o professor Thomas Balco, para que desse introduções a respeito da sua vivência e a sua visão da OCDE sobre esses pilares. Thomas, if you don't mind, it's with you. I think that you need to change your mute. Good morning, everybody, and thank you, Luciana, for opening the panel. It's a pleasure to join this panel. It's a privilege to be among this distinguished panel. I remember Professor Chueri when he had still dark hair, and it's nice to see him at least remotely, and thank you for organizing and inviting us into this panel. I see it's a great opportunity to share some thoughts and especially linkages or clarifications of how the new elements of the international tax framework may also interact with the current project that we are carrying on with our colleagues with Receita Federal in Brazil. So I think it'll be one of the angles where I would like to use this opportunity to provide any clarifications if there will be any benefit of that. To start with, I would like to already say that I don't think the
the title of the panel is right, because we are talking here about Pillar 1 and Pillar 2 of the OECD, as you can see on the screen, while actually it's the pillars that are being put forward by the inclusive framework. And I would like to use the opportunity to clarify the existence of the inclusive framework, which has emerged in 2016 after the BEPS project was adopted. And it is now a framework of more than 137 countries which come together to work on issues that relate to international taxation, and especially to issues related to base erosion and profit shifting. In this context, are indeed these two pillars discussed. So it's just a minor clarification on whose pillars these are. And next, I would like to talk a bit of how did we get to those two pillars. And of course, later we will come to the point of how COVID-19 fits into that picture as well. So let's move to the next slide. So I want to use this slide to highlight some of the milestones of how did we get to those two pillars. I would recall the action one from 2015, which was one of the BEPS actions. Then we had another milestone, which was the March interim report in 2018. Another important point was emergence of the policy note in January 2019, which actually outlined the two pillars, as well as program of work emerging as a result of the inclusive framework in May 2019. Another important milestone was so-called unified approach, which came up in October 2019. And finally, the most recent documents in the public domain, or at least officially in the public domain, is the package of documents which emerge after the January meeting of inclusive framework, namely the statement, political statement, and details on architecture of Pillar 1, as well as progress report on Pillar 2. I think that we all noted one more important milestone in our life in the last months, and that's the emergence of COVID-19, which has implications on this work, which is ongoing, but of course has other implications on the global economy, as well as national countries' fiscal revenues. Let's move to the next slide. I want to make a step back to the action one from 2015, because you could see some seeds being planted in that report, which influences the debate we have today. That report was unique in identifying and clarifying that when we talk about digitalization, we are not talking about digital economy, but we are talking about a trend which is gradually penetrating into all sectors of economy. So we are talking about digitalization of economy in a much broader sense than would somebody want to just focus on a specific sector of an industry. That report also highlighted that, yes, there are problems of BEPS, that's why we had a BEPS project, and the features of the digitalization may further enhance or deepen the problems of base erosion and profit shifting. And that is due to the fact that you could do things remotely. And if one of the objectives of a traditional tax planning was to avoiding having physical presence in a jurisdiction, with digitalization, that objective can be achieved even more easily. One important achievement from the BEPS project and Action 1 was the consensus on new standards in terms of the value-added tax. The new rules emerged with destination-based principle for determining the place of taxation of cross-border supplies and also effective collection mechanism when it comes to remote sellers. In other words, foreign sellers, foreign companies may sell their products, goods, and services into a jurisdiction. And Action 1 recommends countries to tax that. This is a consumption taking place in your territory. These are the rules for you to be able to tax it. It was a huge success for countries which have introduced it. It indeed brings billions of dollars for many different jurisdictions. And indeed, if already looking for new sources of revenue, if Brazil did not implement this recommendation yet, I think there are money at the table without stepping on anybody's feet. This is about consumption in Brazil, and I think very good idea to be explored also in the Brazilian context. On the other hand, when we talk about corporate income tax, there was no consensus, no agreement. It is sometimes reflected as a failure of reaching a consensus on that. The reason for that was divergence of views already at that time, because some countries believed that there is no need to change anything. Existing rules work fine. Other countries having different views.
The three options that emerged have been seeds planted for what has been then following in terms of individual countries' responses to these challenges. One option was trying to identify new type of nexus, significant economic presence. Other option mentioned was introducing new type of a withholding tax on specific types of payments. And the third option there, which was mentioned, was special type of excise tax, which would address these type of transactions and effectively being outside of the scope of bilateral treaties and therefore not being constrained with the ability of countries to levy such a tax compared to the withholding tax on income, which would otherwise fall into the scope of treaties, and most countries may not be able to actually effectively apply such a provision. One more point was suggested that, okay, if we fail to agree, let's monitor this and let's come back in 5 years with another report. Let's move to the next slide. Next slide, please. Yes. As I already mentioned, the next milestone was not in 2020. It was actually earlier. It was in 2018 where the interim report emerged. Why was that? It was G20 mandating OECD not to wait those 5 years because those unilateral measures that countries have been introducing in the meantime started to create more and more, let's say, tensions in the international system. Each country picked what they lacked from those three options identified, and we could see a lot of uncoordinated actions creating risks of double taxation, creating disputes, and it was felt that we should not wait until 2020. Interim report was useful because it brought additional insights in the specific business models and how the value is created in those new business models. It identified the features of carrying on business operations of a large scale without having much of a physical mass in a foreign jurisdiction. Another feature highlighted was the reliance on intangible assets. And one more feature was importance of data as well as user participation and synergies this can create with other intangible property. Some space was taken to monitor whether the existing BEPS actions help to remedy the problems, but it was noted that some of these problems are simply unresolvable with the existing recommendations from the BEPS actions. Long-term measure, that was the section on long-term measure there, identified three broad positions of countries. One position was that BEPS actions are working, we don't need to do anything. Second position of countries was that change is needed because there are some new features and we need to address, but only on those new features of highly digitalized businesses. Finally, there was a third category of countries which advocated for the change that should happen, but in a much broader sense. There was also a section dealing with interim measures. In other words, some of these measures such as DST or digital services taxes, but it was not a recommendation to do it. Rather than it was a recommendation of clarify, if you are doing it, be careful because you could violate various other international norms. It also contains special feature, namely focusing on the phenomena of digital platforms and how these platforms could play an important role in tax compliance. Let's move to the next slide. Next slide, please. In 2019, we have seen emergence of the two pillars. The two pillars brought forward efforts to work on consensus solution, organized the first one focusing on a new nexus and a profit allocation rule. There again, the problem was we didn't have one proposal, we had three proposals. One proposal was on this very narrow concept of active user contribution. The second proposal was much broader, looking at the relevance of marketing intangibles. In other words, penetrating issues beyond purely digital economy, affecting also other type of customer-facing business activities. And a third proposal was referring back to the significant economic presence which emerged from the action one. They had some commonalities. Despite looking at different scope and approach, each of them was seeking to apportion some part of the profits of the multinational group. The first two proposals contemplated residual profit split method, looking at the profits attributable either to the user active user contribution or to those marketing intangibles. The significant economic presence proposal was proposing apportionment, so something like a formulary apportionment of the profits of the multinational enterprise.
The second pillar was completely different because it was looking at the remaining BEPS issues, and especially what is the motivations or reasons why we have those problems. And the problems have been identified, the opportunities that are presented to the extent they are jurisdictions which levy no taxes or low taxes. So therefore, idea of an emergence of a minimum tax rate has come forward. Next slide, please. Now, one more milestone I want to highlight would be the emergence of the unified approach. As I mentioned, pillar one came forward with those three diverse ideas, which was impossible to easily bridge. And this was a proposal made by the OECD Secretariat to explore commonalities between those three distinct proposals, you know, and allow continued discussion and negotiation to reach a consensus. Pillar one contains basically two components. One component is the nexus, the new nexus, in other words, new taxing right, which would also be unconstrained by the physical presence. Second important component would be the profit allocation rules, which contain three features. Amount A, a portion of a percentage of a deemed residual profit of the M&E group derived from specific types of activities. Amount B, which is much more traditional notion, looking at the activities, physical activities in a jurisdiction, and ascertaining some sort of a safe harbor to justify some minimum return that of tax that should be paid in the jurisdiction. And finally, amount C, which would be focusing on the traditional concepts of transfer pricing rules and allowing jurisdictions to apply them or continue applying them alongside with the additional features which have been introduced. Next slide, please. Thomas, I will zoom on. Yes. Thomas, sorry to interrupt you, but I believe that it's your last slides, and then we can move to Flavio, okay? Sure. So I will just very briefly zoom on the amount A, which is the new taxing right contemplated in this unified approach proposal. As you can see here, it is focused on the M&E group profitability. In this case, the first that would be the determination of the total profit of the M&E group or business line, which is subject to the provision. Second step would be to exclude routine profit to define what is the residual profit. In the next step, you will allocate a portion of the deemed residual profit through a formula, such as a fixed percentage, to be that portion that will be allocated as amount A to the market jurisdictions, which will then happen in the last step, and that amount will be shared among affected jurisdictions under certain apportionment key. So I'll pause here. I'm sure that there will be opportunities to clarify any of these points later. Thank you very much. Okay. Muito obrigada, Thomas. It was very clear. Thank you very much. Eu gostaria de pedir então ao Flávio, por favor, que pudesse fazer comentários sobre a perspectiva brasileira. Eu poderia... Obrigado, professora. Bom dia a todos. Em primeiro lugar, eu quero agradecer pelo honroso convite do IBDT, na pessoa do professor Schweire. Espero honrar a participação junto com uma mesa tão distinta. Partindo dos comentários da apresentação do Thomas, eu queria, talvez, anotar um pouco como se dá o envolvimento do Brasil no projeto BEPS e na própria relação com a OCDE. Né? O Brasil, naturalmente, já desde a década de 90, do fim da década de 90, já tem algum acompanhamento, alguma participação nas instâncias na área de política, administração tributária da OCDE, no Comitê de Assuntos Fiscais. E a partir de 2013, com o lançamento do projeto BEPS, o Brasil passou, mediante um status de associado ao BEPS, que é um status em que o país passa a ter voz e voto e discussão lá e naturalmente se obriga, se compromete a seguir, implementar as soluções de acordo, claro, com seu status, né, com os compromissos que os demais países assumem. Desde a fase, o que é importante notar, que o Brasil... Desde a fase de desenho do BEPS em 2013, né? O Thomas mencionou a parte do relatório da economia digital até 2015, o primeiro relatório interim, etc. E o Brasil vem participando ativamente desse trabalho, né?
e continua, vamos dizer assim, envolvido, inclusive, no quadro inclusivo do BEPS, que é muito maior, na verdade, mais de 3 vezes, mais 4 vezes maior do que os membros da OCDE em quantidade de países, jurisdições, e o Brasil continua envolvido, não apenas no quadro inclusivo, mas inclusive do próprio grupo de direção do quadro inclusivo, que vamos dizer assim, o grupo que conduz, que guia, que interage com os grupos de trabalho para tentar evoluir nesse ambiente tão complexo que o Thomas abordou, né? Com tantos elementos, e especialmente complexo se nós observarmos que os países partem de posições muito diferentes, né? Então, nesse sentido, eu chamaria atenção, por exemplo, para o equilíbrio, esse equilíbrio complicado, delicado, na composição do grupo de direção do BEPS, onde você tem, por exemplo, 8 países que são membros da OCDE e são do G20. Temos 6 países do G20 que não são da OCDE, e aí entra, além do Brasil, claro, China, Argentina, Índia, África do Sul, Arábia Saudita, que também fazem parte do G20. Nós temos 4 países da OCDE que não são membros do G20, né? Então é uma outra situação, como Áustria, Colômbia, Espanha, etc. E nós temos 6 países que não são membros do G20, nem são membros da OCDE. Há exemplo aqui de Nigéria, Costa do Marfim, Geórgia, Singapura, né? Então, é um equilíbrio bastante, assim, delicado para, assim, permitir que todas as, assim, que a representatividade das diferentes posições seja considerada, esteja envolvida e as vozes sejam ouvidas, né? E todos têm direito à voz e a voto nas decisões que são feitas por consenso. E eu queria comentar também, nessa perspectiva, como se dá essa dinâmica do trabalho, justamente porque nós temos essa pluralidade de representatividade, vamos dizer assim, fica bastante claro nessa discussão, além do ponto de partida, né, dos sistemas tributários e as soluções já existentes, nós podemos agrupar, vamos dizer assim, esses países que estão lá, vamos dizer assim, dentro de perspectivas diferentes, né? Então, temos claramente uma perspectiva dos países que são tradicionalmente de tributação na fonte, né? Em que conceitos que se desenvolvem bastante nesse, vamos dizer assim, várias das discussões estão sendo tratadas, tanto no Pilar 1, no Pilar 2, esse fator de tributação na fonte, ele é, ou essa opção de política, ela é explorada e faz parte da discussão. Mas nós temos a perspectiva dos países tradicionalmente de tributação na residência, é a visão típica da OCDE, mas que também percebem que essa abordagem parece não estar funcionando bem na economia digital. Quer dizer, essa discussão não é e não poderia acontecer se fosse apenas uma preocupação dos países de fonte com a tributação da economia digital. Em terceiro lugar, nós temos um grupo também relevante, que são os investment hubs, né? São os países que são, vamos dizer assim, polos de... os centros de investimento, que também têm suas perspectivas e que, aliás, defendem muito a situação atual. E eu diria, assim, como referência, que o Brasil, de alguma forma, se situa entre o primeiro e o segundo grupo. Quer dizer, nós somos tipicamente, tradicionalmente, por mais de 6 décadas, um país de tributação na fonte, mas o fato é que, nas últimas décadas, o Brasil começou a ter seu vamos dizer assim, também investimento lá fora, também a internacionalização das suas empresas e dos negócios, e também tem uma, vamos dizer assim, uma perspectiva a contribuir também nesse cenário. E já finalizando, eu queria apenas refletir um pouquinho sobre, dentro desse ambiente complexo que o Thomas apresentou, para comentar com os senhores que esse é um ambiente, nós estamos trabalhando nisso já há algum tempo, e é um ambiente, vamos dizer assim, as negociações, as tratativas para a busca dessa solução de consenso, elas são, vamos dizer assim, elas exigem muita, vamos dizer assim, muita discussão e muita explorar com tentar ter um desprendimento para explorar alternativas nesse contexto difícil, porque os desafios são muito grandes, né? Então, existem mudanças de posição, existem questões que a gente tem que considerar buscando essa solução. Eu finalizaria dizendo que a nossa expectativa agora, nós temos agora em outubro, né,
a próxima reunião do quadro inclusivo, do Inclusive Framework, onde vai haver uma apresentação de um documento já com os elementos colocados de maneira bastante sólida, com questões pendentes, decisões a serem tomadas, mas já se conectando com a próxima reunião dos ministros do G20, onde a gente tem expectativa que as grandes, que se possa aproximar mais a convergência para que a gente possa alcançar uma solução de consenso, já que a maioria, quer dizer, praticamente todos os países entendem, percebem que soluções unilaterais não seriam, seriam muito ruinosas para a economia, para a recuperação, especialmente nesse contexto da Covid. Obrigado. Muito obrigada, Flávio. Ficou muito claro. Muito bem. Eu pediria agora ao Daniel, você poderia introduzir o próximo item? Bom dia a todos. Para mim é um enorme prazer estar aqui hoje. Agradeço ao IBDT. Estou aqui na qualidade. Oi? Ah, sim. Já achei aqui. Obrigada. Para mim é um enorme prazer estar aqui na qualidade de mestrando do curso do IBDT. Eu acho que agora a gente vai entrar na parte técnica das discussões e eu gostaria de convidar o professor Yariv Browner para colocar suas colocações em relação ao Pillar 1 e eventualmente esclarecer a posição dos Estados Unidos com relação a essa medida, né, ao Pillar 1. Professor Yariv, the floor is yours. Thank you. We don't have a lot of time to explore all of our criticisms of Pillar 1 and the program, and therefore I will not talk a lot about the politics of it, but we have to understand in the start that BEPS is a political project, and even this part of it, it's meaning it's not a technical project. And even this part, the agenda was set by the Secretariat, not by the inclusive framework, despite what we are told. There's a lot of smoke and mirrors in this program, and I would like to focus my criticism on that. So to start with, if you read the proposal, it's very difficult to establish a justification, an overall justification for the program. What are we really trying to do? If you're a technical tax person and you read this, you're going to say, in the end, what this is trying to do is apply consumption tax, right? A destination, right? Because the purpose in the end is to allow the market economy to tax based on sales. This is the nexus rule and the detailed content rules. Which brings to the question, why not just do that? And there's a lot of people that would support this kind of a solution. Again, sorry for the bullet point presentation, but that's the time constraint. Second primary point is that the OECD immediately, throughout this process, violated its own promise, the original promise, not to ring fence the digital economy. So the OECD went to a long length to explain that the economy is the digital economy. And none of the solutions that were promoted continued this commitment. And I will remind you, there were solutions that were committed to not fencing the digital economy, including the one by Professor Baez and myself, which entail a withholding tax solution. This solution, obviously the OECD understand that, is very complex, right? We see a layering of formula apportionment over arm's length of various kinds. The problem is, and sometimes complexity is necessary because of politics or because of technical reasons. However, this complexity is clearly in favor of the haves of the world and not the have-nots of the world. Now it's true that it's very difficult for us at this time to assess it precisely because we don't know the details, the very important details, including the details about the formula in this particular case.
But we do expect clearly second best problems here, because we will have to look at the seams between amount A and amount B, and maybe amount C, whatever is going to happen there, between what will be in and what will be out, what will be carved out and what will not be carved out. Mm-hmm. Talking about carve outs and the threshold level, there is no logical reason really to accept multinationals that are below 750 million from this system. Because if the system is correct, it's the best system, why not apply it to everything? And talking about ring fencing, why not apply it to all of the economy? I see no justification for that. Next, the entire program is reliant very heavily on improved dispute resolution. The problem is that we don't have improved the dispute resolution. In fact, you want to ask yourself, maybe the intent here was to bring mandatory arbitration in the back door. I support mandatory arbitration. I think that's a good thing to do. But I think it's a mistake to try and bring it in the back door rather than just, you know, tackle it heads on and reach a consensus first on that, because you're going to build a building on a basis that are at best very weak. A lot of practical issues exist here. The coordination between the rules, coordination between Pillar 1 and Pillar 2, between these rules and anti-hybrids, between these rules and deduction denials rules. How do we define group, both with domestic law and international tax rule? What would be exactly the group? How are you going to deal, this is a US point, with check the box in this context? There are accounting issues that the OECD addresses, so I'll skip that. Maybe I'll say just one word about the United States position. This again looks very much as a program that is targeting U.S. multinationals. And politically, that's going to be, I think, very difficult to take. On the other hand, the United States has similar rules based on which some of these proposals were made. So maybe that will allow some leeway from a political perspective. My time is over. Maybe we'll add additional points as we go. Thank you. Muito obrigado, professor Yariv. Eu agora gostaria de passar a palavra para a professora Belema, para que ela pudesse colocar as visões dos países da África com relação ao Pillar One. Professora Belema, por favor. Thanks very much, Daniel. I'll spend my 5 minutes talking about how it looks from the Africa perspective. And basically, what we see across Africa is that at the moment, there is a great need to redouble efforts for domestic resource mobilization. So, of course, any projects to help tax the digitalized economy, very much welcome. And of course, in pursuit of more substantial taxing rights, what we see is that there is actually a real need for a coordinated African voice in the international tax arena. And as had been mentioned at the beginning by Thomas, of course, we have the inclusive framework, and that has made sure that African perspectives and more the perspective of developing countries have been taken on board in a way that they were not in the first BEPS project. So that's good, that's all fine and dandy. When we look at the continent, we look at what African tax governments are doing and what tax authorities are doing. We do see broad welcome for the inclusive framework proposals we are seeing today. There is, though, a common view that there is still need for further action to be taken to secure the tax base of African countries. So while these proposals are welcome, there is still a gap where Africa tax authorities feel that there needs to be more done so that the tax base is secured for domestic resource mobilization. On the US position, broadly, the sense is that it's probably one of frustration, I could put it that way, because if the US solution is taken to logical conclusion, what African governments tend to feel is that this would render the tax to be a voluntary tax and it will not address the challenges that we see that market jurisdictions need.
have addressed. Before going further, I'd just like to make a point here about Article 12B, the proposed Article 12B for the UN model, which I mean, the last month and a half, we saw a proposal for a new Article 12B in the UN model that will tax automated digital services, and that proposes that source states should have taxing rights in respect of these, levied in the first case on a gross basis, but of course the taxpayer could elect for next net basis taxation. Good development, I would say, but in practice, what really would be the take-up of this provision? Do we really expect that we will see this provision find its way into a real-life tax treaty? I am not sure. I say this based on the fact that at IBFD, where I work, several years ago, we conducted some research on articles in the UN model that are unique to the UN model, seeing their take-up in tax treaties. And the take-up is actually very low, even among countries that you would think between them should use the UN model. So while this new proposed Article 12B is welcome, whether it will actually make its way into real-life tax treaties, that's another discussion altogether. Next slide, please. From the Africa perspective, there is a need we see that there should be a political visibility for Africa, not just African tax authorities trying to put their view across, but also a political heft behind the Africa tax authorities' views. For example, Africa finance ministers also coming together, just like we would see with the G20 and the rest of it. So we see a more visible role for the Africa Union via the finance ministers of different African countries coming together to give political weight to an African position. Of course, supporting the inclusive framework proposals, but not afraid to go further if this is required. And speaking of going further, I just want to say a few things about unilateral measures that see across Africa. So basically, while everyone is waiting for this wonderful global solution that the inclusive framework is promising us all, many countries, and not just in Africa, are taking steps to put in place unilateral measures to begin taxing this type of income before the global solution is found. Two notable examples in Africa, we have Nigeria that introduced significant economic presence rules this year, and Kenya that has planned a digital services tax for next year, which will be levied on 1.5% of revenues from digital marketplace. Just a brief word on the Nigeria significant economic presence rules. These will apply to companies providing digital services as well as those providing non-digital services. For digital services, there are three scenarios. First, where there is a gross turnover income of more than 25 million Nigerian naira, which is about $65,000 from prescribed activities. And of course, those are the normal prescribed digital activities we know very well. Or if a company uses a Nigeria domain name or registers a website in Nigeria, there is no threshold, you are caught by the rules. And third, where there is from a multinational or any taxpayer, a purposeful and sustained interaction with persons in Nigeria. For example, setting up a digital page to target people in Nigeria using localized Nigerian pricing, billing, or payment, the significant economic presence rules will apply. These rules will not be repealed if a global solution is found. It will work side by side with the global solution. Global solution will apply to what it will apply to, and things that are outside that global solution will be caught by these rules. It's, as we know, when the OECD recognizes the fact that countries will put in place unilateral measures, but what the OECD did say was, if you do that, please try to abide by some yardstick. For example, make sure that it minimizes the impact on small businesses. This rule does not do that at all. One, the threshold is low, and in some cases, there is no threshold at all. There is also no provision for double tax relief. So these are the sorts of rules we see across the continent. We expect to see a proliferation of unilateral measures. In fact, ATAF, which is the African Tax Administration's forum, which is the body response, a sort of a forum that brings together the different tax authorities in Africa, is encouraging African governments to put in place digital services taxations and has actually prepared a policy brief for African countries to help to the different countries to put in place these rules. What ATAF is saying is that there is need for a harmonized political approach for Africa. There are challenges with implementing these rules, but they can be overcome. They welcome, of course, the inclusive framework work, especially with the fact that there would be simplified measures for applying these rules, but stress heavily the need for African countries to continue to invest in relevant technologies for tracking and tracing digital transactions.
without proper implementation rules and implementation imperatives on the ground, then these rules will probably not work. Thank you. Muito obrigado, Vilema. Eu agora pediria para que o professor Schwery fizesse as suas considerações com relação ao Pillar 1. Professor Schwery. Daniel. Obrigado, Daniel, pelos slides. Bom, claro, é um prazer estar aqui nesse congresso. Você trabalhou bastante, espero que todos aproveitem como eu essa data. Daniel, por favor, os slides, então. Primeiro ponto é mencionar o que aconteceu com esse Pillar 1, que mudança nós estamos tendo. Ou seja, nós nos acostumamos a falar em preços de transferência a partir do padrão Arm's Length. E o Arm's Length sempre cogitou de algum tipo de presença física, de entidades separadas com presença física. Então, numa operação muito simples que eu tenho aqui, entre uma parent company, uma controladora do exterior, uma empresa brasileira, mas que opera, que explora também o mercado argentino, explora sem ter presença física. Nesse caso, segundo o que nós sabemos do padrão Arm's Length, não haveria muito como cogitar a tributação, Daniel. Não haveria como cogitar, porque sem o nexo presencial, sem haver um estabelecimento permanente ou uma empresa residente naquele local, não haveria como tributar. Por outro lado, também o que nós sabemos, o nosso padrão, o que nós sabemos até hoje, é que o Arm's Length parte da ideia de que cada unidade em si é uma pessoa, mesmo que seja um estabelecimento permanente. Eu devo atuar como se fosse uma unidade separada que faz negócio com outras naquilo que se chama o Authorized OECD Approach. Ou seja, eu devo tratar sempre independência, sempre at Arm's Length. Este é o padrão que nós conhecemos. Então, no caso, a Argentina não teria como tributar, até porque não identificaria o tal do estabelecimento permanente, não haveria como alocar lucro na Argentina, conquanto o seu mercado fosse explorado. Daniel. Agora, a nova proposta agora é que uma parte do lucro do grupo seja alocada para o local onde existe o mercado, ainda que não haja presença física, ou seja, a Argentina diz, olha, eu tenho um mercado aqui, o lucro foi gerado em parte aqui. Então, a proposta é que se calcule o lucro global, se retirem, já vimos aqui aquela parte B e parte C, que seriam o lucro, vamos dizer, que eu poderia de algum modo estimar, alocar a uma das unidades, mas haveria uma grande parte do lucro que não seria alocável a partir de qual é a entidade A ou B. Essa grande parte, que a gente está chamando aqui de lucro residual, é que seria alocada por uma chave, que poderia ser, por exemplo, as vendas efetuadas. Eu alocaria o lucro residual conforme as vendas e não mais a partir da presença física. Algo que parece bem interessante, no fundo, é essa essência do Pillar 1. Mas, alguns problemas aparecem, e aqui são os desafios que se colocam. O primeiro desafio, Daniel, seria o seguinte, bom, se eu quiser passar a tributar um lucro residual, eu vou ter que repensar todos os meus acordos de bitributação. E é bom lembrar que eu tenho 3 mil acordos de bitributação hoje em vigor, todos baseados na ideia do separate entity, todos eles requerendo pelo menos um estabelecimento permanente para que eu possa alocar algum lucro, todos eles se referindo a Arm's Length. Portanto, o desafio que aparece com o Pillar 1 é que eu preciso ter uma nova forma de tributação de lucros que não se enquadra, não se encaixa dentro do que nós conhecemos dos acordos. É necessária uma revisão de toda a rede de acordos para dar a possibilidade de tributar um lucro já não justificado mais a partir do Arm's Length. Um segundo desafio que aparece, Daniel, é que se nós vamos falar em termos de lucro global, eu preciso reformular também as legislações internas dos países. Eu preciso saber, afinal de contas, veja, uma coisa é eu apurar o lucro de uma empresa no meu país. Eu posso avançar para apurar o lucro de um estabelecimento permanente no meu país. Mas, de repente, eu tenho um novo tipo de contribuinte, que é o grupo. Esse grupo que vai ser tributado como o lucro do todo. Isso em poucos países eu posso conhecer, posso imaginar que tenham já como contribuinte, não mais uma pessoa jurídica,
mas o grupo como um todo. Porque é deste lucro, eu estou me referindo a uma parte do lucro do grupo que vai ser tributada no meu país. Isso implicará também mudanças, além dos acordos, mudanças nas legislações internas. E que vai ter algum problema também com relação até a ideia de princípio da igualdade, pois eu terei contribuintes que serão tributados a partir do lucro a eles imputado, então o contribuinte A do meu país, ou o estabelecimento permanente do meu país, e de repente alguns grupos passam a ser tributados a partir do lucro global. Ou será que, por trás desse Pillar One, vai haver uma grande reforma do imposto de renda, algo cujas consequências nem conhecemos, que nós passemos a tributar agora apenas grupos e não mais pessoas jurídicas? Será o fim do Separate Entity Approach que o Pillar One está plantando? Eu vejo isso como um desafio bastante grande. E, finalmente, é claro, Daniel, a terceira questão é como conseguir um consenso com relação à distribuição desses lucros globais. Ou seja, eu vou precisar de algum acordo multilateral para que os países acertem com uma única chave. Eles vão ter que determinar primeiro o que é lucro global. Veja, gente, mesmo na Europa, onde nós temos países razoavelmente harmônicos, eles não conseguiram chegar ainda a uma base comum do imposto de renda. Como é que eu posso agora imaginar que nós teremos todos os países do mundo um acordo para saber o que é o lucro global, que é a base na qual eu vou aplicar a tal da chave? O segundo consenso é sobre a chave, para ter a mesma chave sob pena de eu ter uma dupla tributação ou uma dupla não tributação. São os desafios que aparecem. Então, eu acho sinceramente que a gente costuma falar, existe uma ideia, não, nós vamos conseguir isso em 2025, por aí, talvez consiga, 2023, 2025. Eu diria que não. Olha, eu sou pessimista aqui, mas eu acho que isso não é para 2023. Isso é talvez para o século 23. Ou seja, para surgir também um consenso. Eu tenho muito pouca expectativa desse consenso tão breve. Obrigado, Daniel. Muito obrigado, professor. Eu pediria para que o Flávio fizesse essas considerações e em seguida o Thomas, bem brevemente. Obrigado, Daniel. Obrigado aos professores. Muito, muito interessantes as contribuições. Eu faria breves comentários em relação à exposição do professor Yariv. Essas reflexões, professor, são... na verdade, os países separadamente ou em pequenos grupos, como aqueles que eu mencionei na minha fala anterior, existem realmente perspectivas como essas, né? Por que não solucionar assim, que é mais simples, ou assim, é mais efetivo? Mas isso deriva da necessidade de construir o consenso. Quer dizer, nós estamos lá representando, vamos dizer assim, toda a história e toda, né, toda vamos dizer assim, a perspectiva tributária do nosso país e dos países que são, vamos dizer, que estão numa posição semelhante. Mas existem reflexões e esse, na verdade, é o material para o debate, né? A necessidade de buscar o consenso faz com que, eventualmente, o que se diz no Brasil, que o ótimo é inimigo do bom, né? Mas a gente tem que buscar um caminho que seja negociável, né? Em relação aos comentários do professor Schwery, quer dizer, antes disso, em relação à professora Belema, falou anteriormente sobre as soluções unilaterais. A gente já está vendo, o ambiente já está bastante, vamos dizer assim, tumultuado com as soluções unilaterais, e não apenas de países na África, muitos países, inclusive europeus, países líderes na OCDE, também implementaram soluções unilaterais, e já existem, vamos dizer assim, movimentos e contramedidas, etc. Então, se o ambiente já está tumultuado, imagina nesse contexto da economia. Então, a gente, como representante dos países, a gente se sente na obrigação de buscar o consenso e ir por um caminho multilateral. Sobre os comentários do professor Schwery, apenas algumas notas para reflexão dos senhores, não são respostas diretas, mas em relação à questão da presença física, é fato, professor. E a percepção de muitos é que, não é que essa questão de onde é a residência, onde é a fonte, na economia digital, em que alguém da sala da sua casa acessa a tecnologia e o serviço e a criatividade de alguém do outro lado do mundo,
não faz tanto sentido, tanta diferença se é a pessoa, o usuário que está na sua sala foi até a Califórnia ou se a empresa da Califórnia foi até a sala do usuário. O fato é que o aspecto físico aí era irrelevante para aspecto de tributação. Claro que nós, como países que temos uma tradição de tributação na fonte, nós gostaríamos de puxar essa linha divisória, né, essa linha para construir o consenso mais para uma direção, outros países gostariam de puxar para outros e alguns países não queriam nem mexer, na verdade, com essa linha. O senhor falou sobre revisão, necessidade de revisar 3 mil acordos em um instrumento multilateral. É bastante razoável que se espere que seja feito um instrumento multilateral quando houvesse o consenso estiver estabelecido, porque, de fato, mexe com regras substantivas e que, vamos dizer assim, vai ser necessário se delimitar, se definir o direito de tributar e o limite a esse direito, as eventuais soluções e a solução da dupla tributação, que também é parte. Tudo isso vai depender de medidas de caráter legal que precisarão passar pelo Congresso dos países para serem, vamos dizer assim, efetivamente implementadas, né? E a questão da tributação de entidades separadas, eu acho que nós vamos ter oportunidade de conversar um pouco mais sobre isso. De fato, o Pilar 1, ele tem essa ideia de sobrepor vamos dizer assim, a sistemática atual, a sistemática de tributação baseada em presença física, etc., ao nível do grupo. Mas eu não vejo o desafio de rediscutir toda a tributação ao nível daquela unitária taxation e tal. Eu não vejo que haja uma perspectiva de rediscutir toda a tributação. Seria uma camada que interagiria e, obviamente, que implica seus desafios, não discutimos. Eu ficaria um pouco mais otimista que o senhor na questão do aspecto temporal. Eu espero ver essa solução implementada. Século 23, eu acho que a minha chance não é tão grande. Mas obrigado, professor. Thomas, por favor. Thank you very much. Indeed, very, very interesting discussion. I will use the opportunity to respond to some of the points which were made. Yarif is raising, why just don't we do consumption tax? And I think that's what should be done. I think that countries should be implementing the recommendations which were put forward already 5 years ago in Action 1 recommendation. On the other hand, why do we still bother with the income tax? I think that's the argument of the fact that there is profits being made. Profits are being made in other jurisdictions and governments and especially the taxpayers in countries who pay tax, who are physically present, don't see it necessarily fair that somebody who is able to operate remotely in their jurisdictions, making significant profits from those jurisdictions, would not pay income tax in those jurisdictions. So I think there is also an argument of fairness, and that is what is reaching the political dimension. Why would countries take those measures, unilateral measures that have been mentioned a couple of times? I think because of those pressures. It's political pressures that the politicians feel and they try to respond to them. The danger of those unilateral measures, as have been pointed out, is that they will not be well calibrated. They will not be well designed. Most of those measures don't look at the profitability of the company. If applied disproportionately, they can effectively kill certain business transactions because they will just make them impossible from the commercial perspective. And it could also have negative impact on the trend of the digitalization, which I think many people acknowledge is very important and positive feature of bringing new advantages in different spheres of our lives, including the fact that we can talk together today despite the restrictions on travel. Other point I want to make is, why don't we just continue, as Professor Schwery says. I think the reason why inclusive framework is looking beyond a single entity is just the ease and ability to tax plan around this. Because imagine you don't want to pay tax in a jurisdiction where you are selling your goods. The entity physically or the entity legally selling the products or services in the country can be structured in a way that it has very little or no profit. So it could be foreign entity making hardly any profit on the transactions because the profit will be made
one or two steps in other legal entities beyond those transactions. And it's very easy to do. So that's why I think there is a focus on looking at what is the profits made, and rather than looking at a profit made at a specific legal entity facing the particular market, looking at a profit which is booked somewhere else in the group, but is understood to be derived from the activities in that specific jurisdiction. If Professor Schwery has a better idea on how to do that, we would be happy to hear that. And it also underlines the importance of involvement of public. Inclusive framework is indeed a framework of those more than 137 countries. And we try to make them involved as much as we can. We equally welcome the comments of the commentators, whether they are academics, civil society, as well as business community. And that's why we have the public consultations. And we would welcome if there are better ideas to find a consensus. As long as those proposals can help to bridge the gaps that remain, that will be fantastic. Last point I want to make is the urgency of these issues. As you could see, governments are anxious. They try to take measures. They introduce those unilateral measures. The other countries which feel to be targeted, they respond. They threaten and in some cases already started to implement various types of countermeasures. Now, that brings us just a step away from having trade wars. How does a trade war help us in the climate of a COVID-19, in the climate of already distorted economies? Who is hit? Will it be the digital companies which will be hit most? Or will it be any single multinational company doing business internationally, just because those countermeasures are oftentimes a very bold instrument, increasing customs duties to the degree that physical goods and physical business models can be completely distorted? So that's why I think there is so much anxiety and also pressure for us to find solutions so countries have an alternative to the unilateral measures, which will be acceptable and indeed agreed on a global scale. I don't deny there are challenges, significant challenges on a technical level, significant challenges on a political level. But I think there is really sincere effort from inclusive framework countries to find those solutions. Thank you. Over to Daniel. Muito obrigado, Thomas. Eu gostaria agora de mudar um pouquinho o enfoque da discussão e tratar mais especificamente de eventuais interações que o Pillar One poderia ter com a nossa legislação, especialmente a nossa legislação de preço de transferência. Eu acho que a gente tem alguns problemas para conectar as coisas e, eventualmente, os próximos panelistas poderão explorar esse ponto. Professor Schwery, é com você. Eu vou compartilhar os seus slides. Muito obrigado, Daniel. Vamos, então, ao slide aqui. Com relação à perspectiva brasileira, agora, o lado positivo, pelo menos enxergando esse Pillar One, essa fórmula que nós conhecemos, já do residual profit, como sendo o lucro total do grupo, menos aqueles lucros rotineiros. É interessante, foi até surpreendente quando nós encontramos nessa fórmula, quando fomos ver o que era a definição dos lucros rotineiros, Daniel. Os lucros rotineiros foram determinados, olha que expressão interessante, a partir de uma porcentagem fixa, que seria uma aproximação, ou seja, ao mesmo tempo que o lucro rotineiro seria aquilo que, no sentido arm's length, seria atribuível a uma entidade, quando se vai apurar isso, se adota uma fórmula baseada em percentuais pré-determinados. Daniel, o que mostra que nós estamos em algo que parece uma grande inovação, mas nós brasileiros já conhecemos de longa data a utilidade dessas margens pré-determinadas. Daniel? Porque no Brasil, e eu falo isso mais à nossa audiência internacional, já há muito tempo nós vimos insistindo que é possível, a partir de margens pré-determinadas, se conseguir chegar a uma aproximação do que seria um lucro arm's length atribuível a uma entidade. É uma aproximação que traz muita simplificação, é claro, é muito mais fácil, dá um grande elemento de certeza e evita muitas discussões. Já conhece o percentual.
Não é dizer que a sistemática brasileira seja perfeita, eu tenho sido o primeiro a advogar que essas margens pré-determinadas devem poder ser, de algum modo, discutidas, ou seja, que eu posso dizer essa margem não se aplica ao meu setor. Mas a ideia de que eu possa aplicar margens, que para nós já é uma velha conhecida, apareceu agora na OCDE. O que pode dizer, Daniel, que esse diálogo que existe entre a OCDE de um lado e o Brasil do outro, pode ser que também tenha produzido reflexos do lado de lá. Então, esse era um recado de uma notícia positiva. Por outro lado, a pergunta que nós temos aqui é com relação a essas medidas que se propõem até que venha o tal do Pillar One, essas medidas de tributação na fonte, como é que nós ficaríamos com isso, com essa questão dos grandes gigantes que operam no mercado desde fora? É bom lembrar, no Brasil, a realidade não é bem essa. Ou seja, até por questões regulatórias, estes grandes gigantes apontados, o grupo chamado GAFA, todos já têm uma atuação aqui no Brasil, o que, de algum modo, facilita a nossa tributação baseada na fonte. O desafio é quando você não tem, Daniel, quando você não tem algum tipo de presença física, para você falar, e agora, quem é o contribuinte que eu vou tributar? Como eu vou tributar? Como eu vou adotar tributação na fonte, na proposta do professor Yariv Brauner e do Andrés Baez, quando eu não tenho alguma fonte pagadora, quando eu tenho simplesmente um mercado sendo explorado. Se não houver alguma presença física, seja da empresa, seja da fonte pagadora, quando tem apenas um usuário aqui, existe sim o desafio de como tributar. Ou seja, a tributação na fonte é um caminho interessante. Temos um grande histórico com isso. E nesse ponto o Brasil, já há muito tempo, adota o conceito de fonte de pagamento. Algo que no exterior, eu me lembro de apresentar a posição brasileira em fóruns internacionais, normalmente é visto com muita surpresa. Como o Brasil tributa alguém que sequer está presente no país, que não presta qualquer serviço? Eu digo, nós temos para nós o conceito de fonte de pagamento. O mundo agora vai caminhando para a fonte de pagamento que nós já conhecemos há muito, que é uma boa solução. Mas é bom lembrar que ainda vai deixar em aberto aquela situação em que eu tenho uma geração de riqueza por um usuário sem que seja esse usuário a fonte de pagamento, quando esse usuário, na verdade, é um ativo explorado pela multinacional. Aqui ficamos em aberto. Obrigado, Daniel. Obrigado, professor, pelas suas considerações. Eu comentaria nesse tópico do Pilar 1 e já de alguma medida, vamos dizer assim, em alguma medida, trazendo a discussão também que está na temática do painel sobre a questão das safe harbors. Eu penso que é relevante nós mencionarmos um pouco, vamos dizer assim, de onde a gente vem. O professor fez menção ao essa capa do relatório, essa bonita escada do Itamaraty, que serve de capa para o relatório do nosso projeto. Mas eu acho que seria relevante fazer algumas considerações. Por que, que o Brasil está buscando esse alinhamento? E por que, vamos dizer, de que maneira que a gente gostaria de expor que não se estão abandonando as intenções originais da sistemática brasileira de preço de transferência? Então, refletindo um pouquinho sobre essa fundação, nós temos que as intenções que informa, está até em exposição de motivo, as preocupações, as intenções originais tinham a ver com evitar a transferência de lucros, né, vamos dizer assim, se fundamentou, vamos dizer assim, na essa preocupação de que houvesse garantisse algum nível de tributação no país, mediante essas regras, num contexto, precisamos apontar, bastante mais limitado em termos de tipos de negócios que ocorriam, do Brasil como meramente exportador em determinados segmentos, vamos dizer assim, um escopo bastante mais limitado, consequentemente com riscos também mais limitados. E o nosso, esse projeto bilateral entre a Receita, né, entre o Brasil e a OCDE, o Brasil representado pela Receita, avaliou tecnicamente todos os elementos, assim, dessa concepção
E a capacidade, assim, quanto efetivo hoje o sistema é para evitar essa transferência de lucros. E as conclusões são que o sistema gradualmente, cada vez mais, tem falhado em preservar ou evitar essa transferência. E basicamente uma realidade em transformação, as multinacionais cada vez mais modificando seus negócios, seus modelos de negócios, centralizando, acumulando lucros residuais na entidade principal, muitas vezes localizados em jurisdições de nula ou baixa tributação. E, na verdade, os fundamentos, os elementos fundamentais do sistema nosso não mudaram nesse período, além de alguma revisão das margens definidas, não houve uma, vamos dizer assim, uma evolução significativa. E dentre os elementos que nós temos hoje para avaliar, que não eram disponíveis no passado, nós temos aí os relatórios por país, o Country by Country Report, nós temos as informações do intercâmbio de rulings que nós recebemos, as decisões de outros países que afetam a tributação na linha da ação 5 do BEPS. Então, hoje está bastante claro, né, que essa parte não é mais cumprida adequadamente. E do ponto de vista de simplicidade e segurança jurídica, isso também foi avaliado. E o que a gente acabou concluindo é que, ainda que, por até razões lógicas, haja uma simplicidade maior, a segurança jurídica não acompanha, especialmente no plano internacional, porque isso gera uma quantidade muito grande de demandas que nós temos dificuldade de resolver por conta justamente da rigidez do sistema. Então, as evidências que foram mostradas, que existem casos significativos de dupla tributação, e o que eu acho que é mais deletério para os interesses do país, ficou demonstrado nas várias etapas, que negócios, quer dizer, quando você aumentou a pluralidade, você sofisticou e tornou mais plurais os negócios, você, vamos dizer assim, ainda que a média pudesse ter ficado por ali, vamos dizer assim, o desvio padrão aumentou muito. Então, o que é que acabou acontecendo? Aqueles negócios em que a tributação ficou excessiva, aqueles negócios deixaram de acontecer e são oportunidades que o país eventualmente perde. E aí a própria margem é afetada pela inexistência. Então, quando é vantajoso, o negócio acontece, mas é limitado. Quando é desvantajoso, o negócio não acontece e o país acaba, vamos dizer assim, sofrendo essas consequências. Mas é bastante, está bastante claro que os objetivos originais de segurança jurídica, simplicidade, eles permanecem, né? As motivações também permanecem. O que nós estamos buscando nessa discussão é assegurar que eles estejam, de fato, implementados na prática. A gente também, nessa discussão, precisa notar que esses princípios e padrões comuns, que são resultado de um consenso, bastante difícil de alcançar, para falar a verdade, eles não é por acidente, né? Existem razões bastante sólidas para que essa convergência seja buscada, porque é um equilíbrio frágil que se perturba e, como a gente fala, os negócios que significam os empregos, que significam as oportunidades para o país, podem ser prejudicados, né? O que nós estamos tratando agora é observar esses esforços para o alcance de um consenso global, já pensando, vamos dizer assim, no próximo sistema do Brasil e no sistema de preço de transferência, inclusive, e nas soluções da economia digital. Mas a gente considera importante notar que, a sistemática evoluída de preço de transferência do Brasil esteja totalmente alinhada com esses padrões, o resultado dessa sobreposição especialmente do Pilar 1, pode gerar consequências indesejáveis, estranhas para o Brasil, né? Porque junto com a possibilidade de tributar, vem o compromisso de resolver a dupla tributação, vem o compromisso de solucionar litígios e outras pendências. Então isso pode se tornar um desafio muito grande num contexto mais, vamos dizer assim, desalinhado, né? Então existe uma preocupação. Agora, é importante notar que, e eu gostaria de chamar a atenção dos senhores, que nós estamos, na verdade, a Receita já tinha essa prática, o CDE tem isso de maneira muito estruturada, que é a interação com todos os, vamos dizer assim, as partes interessadas nesse processo de desenvolvimento. Então, eu
chamaria atenção para o processo de consulta pública que nós estamos fazendo no projeto, esperando com, que as contribuições de todas as partes interessadas para o desenvolvimento, para ajudar a informar as discussões técnicas sobre o desenvolvimento de safe harbors que sejam alinhadas a preços de transferência e as guidelines, mas que também atendam aqueles objetivos, aquelas premissas que nós colocamos, que nós não estamos abandonando. Então, nós esperamos receber subsídios. Tá, perfeito. Só rapidamente para concluir. Perdão, não ouvi? Não, se você puder concluir, porque nós isso, estamos... Isso, é o último comentário. Obrigado, professor. Então, só para dizer que nós estamos na expectativa de receber subsídios construtivos para essa fase de desenho da Safe Harbors e que nós temos apenas preocupação, que eu queria compartilhar com os senhores, assim, de que tudo precisa ser, vamos dizer assim, lastreado, embasado, demonstrado. Então, assim, não basta apenas... nós esperamos que quem propuser isso possa trazer elementos, informações, estudos, números, para que a gente possa realmente desenhar alguma coisa que atenda aos interesses do país, resolva as questões pendentes e facilite, inclusive, a administração desse novo sistema. Muito, muito obrigado. Desculpe se excedi. Imagina, Flávio. Muito obrigada a você. Bom, infelizmente, pelo adiantado da hora, eu acho que vou pedir para o Thomas fazer um comentário muito rápido e, na sequência, vamos para o Pilar 2. E aí eu pediria para o professor Yariv e professor Schuere finalizarem o nosso seminário. Thomas, please, only 1 minute, if you don't mind. Thank you very much. Indeed, I'll be very brief. I would maybe just try to point out some of the things that have resonated in the comments of Professor Schwery, but also Flavio. I could hear from Professor Schwery the idea that we contemplate the determination of the value of profits with a simplification measure that will take into account the routine profits. That seems to be linking back to the existing system in Brazil, which combines or uses the fixed margin. I think there are two different things that I think got somehow mixed up on that slide, because when we talk about determination of residual profit at a group level, of course you could try to determine for each company what would be the routine profits in that case. But keep in mind, you're looking at the consolidated profit of it, where it's extremely challenging then to try to bring it back into the transactional basis. While it would be possible to contemplate a more detailed approach, that was considered to be an excessive complexity that if countries agree on a solution for that or simplification, that could be maybe a preferred way to move forward. Okay. So the second point I wanted to make was indeed resonate some of the points that Flavia mentioned. And unfortunately, I keep hearing the Portuguese translation as I speak. There is something strange with that system. Don't worry. So that's why it's disturbing. I apologize for that. So I think Flavia was talking also about the effect that the current system in Brazil has on the fiscal revenues of Brazil. Big margin, the same margin that Professor Perry referred to, is understood to create anomalies. It creates, on one side, double taxation. On the other side, we also understood from the analysis done that it creates significant undertaxation on the other side. Here, the reason for that is actually the fact that it's cutting across the whole spectrum of players in a specific sector, specific industry. That's where we'd see an approach of a fixed margin using such an approach leading to actually unreasonable results. The link to the current story that is going is indeed to inform our work on how to better achieve simplicity. So indeed, it's about retaining the simplicity, but without creating the anomalies that currently exist in the system in Brazil. Okay. Thank you. No, thank you very much. Se vocês me permitem, considerando o adiantado da hora, eu gostaria que agora a gente migrasse para o Pilar 2 e eu pediria para o professor Yariv fazer seus comentários e, na sequência, o professor Schuele.
E assim nós terminaríamos o nosso painel da manhã sem atrasos. Então, professor Yariv, would you mind to make comments on Pillar 2? Thank you. All right, let's speak about Pillar 2. Pillar 2 is much more puzzling than Pillar 1, unless you consider the politics. The justification seems to be a tax competition justification, but the focus here is on the rate, which means that the proposal assumes that the rate competition is the real problem of the world, because in the end of the day, even though it includes four proposals, the real proposal is a minimum tax employed at the level of the residents state. So again, we have a problem of ring fencing that to me is unclear why we would have it, because if you believe that rate competition is the real problem of the world, which we have a lot of evidence that it's not, then there's nothing special about the digital economy in this case. Again, we have a question of threshold or carve out and the definition of the group. These are all going to be significant problems. I think they're going to be a significant, a really big significant problem, which is to set the rate. What is sufficient taxation? We know that rate coordination in the past has failed. Even in Europe, we know the case of Ireland, of course, for example. From a practical perspective, there's going to be a significant challenge of testing the rate, whatever way it's going to be decided. Is it going to be the real rate open and then it's going to be open to averaging, or it's going to be the nominal rate? In general, we've seen a lot of examples, and we have experience in the United States, that the minimum tax system don't work very well. But the most fundamental critique that I have here is that this entire pillar is intended to support more residence taxation rather than source taxation. It does include source-like elements, but what are these source-like elements? A denial of deduction, potentially, or subject to tax rules. These are rules that, like Action 2 of the OECD, that it has the same problem, the source countries depend on the residence country for this purpose. So there is no equivalency in this context. And of course, when the weaker country depends on the more powerful country, the situation is going to be, in effect, worse than we have today, because at least today, the source country has this aggressive tool of withholding tax, for example, or even going outside the system. I don't like the fact that they go outside the system, but even in this proposal, there is no guarantee that all the countries that could have done DSTs or whatever other measures are going to eliminate them. The final point about perhaps Action 2, because we don't have a lot of time, is how are you going to apply the rules? Are we going to apply it based on domestic control, like CFC kind of rules? If we do, it's going to be very difficult to police this. It's unlikely to, we are unlikely to see convergence of the rules. And it's going to be very difficult to apply it at the level of the treaty, because if you apply it at the level of the treaty, I just don't see how you could limit its applications to the exact activities that are promoted here. If part of the measures are going to be in the treaty and part of them are going to be based on some best practices, i.e. domestic law, it's going to be even worse, because we're going to have even more margins for tax planning technique, and we're all tax planners, to exploit. Thank you. Ok, thank you very much, Yariv. Schwery, você poderia fazer os comentários finais, por favor? Vamos lá. Sabemos, então, que quando nós estamos falando no Pilar 2, nós estamos tratando de uma baixa tributação, de tal modo que se fala, olha, se o país onde estiver a sociedade, no caso aqui seria o Brasil, se tiver uma tributação muito baixa,
aquela baixa tributação feita num país vai ser compensada, ou seja, eu vou incluir na controladora o lucro que foi subtributado no país da controlada. Ou, no sentido inverso, existe a proposta também, caso na controladora haja baixa tributação, haveria a não tributação, haveria uma não dedução no país da subsidiária, de tal modo assegurar sempre esse mínimo de tributação. Esta é a ideia que apresenta aqui. Mas quando a gente vê o Pilar 2, naturalmente aparece uma pergunta. Afinal de contas, a que o BEPS se propõe? O BEPS fala muito sobre um alinhamento da tributação e a criação de valor. Só que agora essa premissa é deixada um pouco de fora. Porque imagine que eu tenha no país da subsidiária uma efetiva criação de valor, mas com uma tributação muito baixa. Qual é a legitimidade que eu tenho para o país da controladora tributar lucros que, afinal de contas, foram legitimamente criados no país da subsidiária, posto com uma baixa tributação? Será que eu estou assumindo, presumindo que sempre existe aqui algum tipo de abuso? Daniel, por favor. Ou seja, será que eu vou partir da premissa que porque há baixa tributação há um abuso? Essa medida me parece um pouco incompatível. Então, logo, quando a gente enxerga pelo próprio BEPS a ação 5, dizendo, olha, se houver alguma atividade, então não estou com uma harmful competition, eu devo deixar em ordem uma situação como essas, então provavelmente esse pilar 2 vai ter que avançar para dizer que não haveria que se tomar as medidas caso haja uma atividade efetiva no país da subsidiária, o que seria algo bastante positivo, seria bastante consistente com a ideia de que se o valor é criado numa jurisdição, cabe a ela tributar como queira, e não, sem se presumir um abuso. Eu até gosto que isso venha a ser introduzido, até porque isso recupera algo que a OCDE vinha recusando o direito de uma jurisdição decidir sobre tributar ou sobre não tributar. Eu pus aqui, provocativamente até, o tema das tax-sparing clauses. O que são tax-sparing? Basicamente, são medidas adotadas em acordos, de tal modo que quando uma jurisdição decide não tributar, a outra jurisdição respeita a decisão primeira. A OCDE fez um estudo dizendo, olha, tax-sparing, a reconsideration, porque seria algo inaceitável que um país deixasse de tributar. Uma posição até um pouco paternalista da OCDE. Mas agora a OCDE vai ter que enfrentar isso de novo com relação ao Pilar 2. Porque ou bem, ela consistente com a ideia de alinhamento de tributação e criação de valor, vai admitir que se houve baixa tributação, é decisão do país onde está afiliada. Então, na verdade, é admitir a soberania do Estado por não tributar. Ou bem, ela vai adotar a postura contrária, vai dizer, olha, pouco me interessa onde foi o valor criado, eu sempre quero um mínimo de tributação. Então, vou também, com isso, criar problemas para os países que oferecem qualquer tipo de incentivo fiscal. Lembrando que nosso Congresso fala muito sobre Covid, esse assunto vai se tornar extremamente atual agora, porque as economias estão adotando uma série de medidas para recuperar-se. Essas medidas incluem incentivos fiscais, incluem baixa tributação, sim. Então, nós temos, neste momento, com esse desafio, que repensar esse Pilar 2 com essa ideia de mínima tributação. Continuamos, Daniel. O outro tema que existe é com relação aos acordos de bitributação, agora falando do ponto de vista do país da controladora tributar lucros que foram gerados na controlada, se isso é compatível com o artigo 7º, pois o artigo 7º é claro que os lucros de uma empresa só são tributáveis no estado onde ela está, a menos que haja um estabelecimento permanente no outro estado. Sabemos que existem algumas decisões dizendo da não aplicação do artigo 7º no caso de CFC, mas essas decisões se baseiam na premissa de que existe abuso, então que havendo abuso não se aplicaria o acordo. Mas eu insisto, eu não estou me referindo a um abuso quando eu falo de um incentivo fiscal dado pela jurisdição. Aqui não é caso de abuso. Então, me parece que o artigo 7º, sim, seria um impedimento para que o Estado da controladora
incluísse na sua, no seu lucro o lucro que, afinal de contas, pertence à subsidiária, já que os acordos ainda adotam o separate entity approach, portanto, cada pessoa jurídica é separada. Entendeu? Okay. Bom, vamos continuar. Continuamos, por favor, Daniel. Vamos aguentar o seguinte. O outro tema que nós temos aqui é dessa possibilidade agora, quando no parent company existe uma tributação muito baixa, não haver a dedução no país da filiada. É o lado inverso. Então, quem tributa pouco é o país da controladora. Então, a controladora diz, eu não vou dar dedução, não vou autorizar a dedução. Também aqui nós vamos ter algum problema, pelo menos no atual cenário tributário internacional. Por quê, Daniel? Entra. Porque nós temos hoje o artigo 24 dos acordos de bitributação, que não permite uma discriminação entre pagamentos locais e para o exterior. Então, eu vou deixar de autorizar uma dedução para o pagamento fora, quando mesmo o pagamento localmente seria dedutível. Então, eu tenho um problema com compatibilização com a atual redação dos 3 mil acordos de bitributação e uma medida que pretenda gerar uma não dedução automática desses pagamentos feitos para o exterior. A menos, é claro, que eu também considere indedutíveis na própria jurisdição, o que é uma situação bastante esdrúxula. Entendeu? Finalmente, uma menção que para o Brasil, com relação a essa segunda parte do Pilar 2, ou seja, dessa ideia de incluir os lucros da afiliada, é algo que para nós não vai ser novidade, já que o Brasil já adota regras de tributação em base universal muito amplas. Portanto, hoje, como no Brasil nós tributamos o lucro de qualquer subsidiária já no Brasil imediatamente, desse ponto de vista, essa medida hoje sugerida no Pilar 2, nós no Brasil, feliz ou infelizmente, já vimos adotando. Muito obrigado, Luciana. Então, da minha parte, posso agradecer a todos pela participação nesse painel e desejar a todos, então, um bom congresso. Muito obrigada, Chueri. Na verdade, eu também queria agradecer a todos. Nós tivemos que optar entre atender o congresso no horário ou permitir que todos pudessem falar sobre todos os temas. Nós tínhamos ainda um último tema sobre o Covid-19, mas eu tenho certeza que essa matéria vai ser recorrente durante o Congresso. Queria agradecer a presença de todos e dizer que foi uma grande oportunidade para mim presidir uma mesa com pessoas tão notáveis e tão conhecedoras da matéria. Caso alguém queira fazer um comentário final, o nosso objetivo é cumprir o horário e encerrar esse painel. Muito obrigada a todos. Agradeço a presença, então vou agradecer nominalmente cada um de vocês enquanto isso. Flávio, muito obrigada, professor Yarive, professor Thomas, Belena, I'm so sorry, next time we'll talk a little bit more. Daniel e Chueri, thank you all very much to be here this morning. Bye.